Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu me chamo Carlos e no vídeo de hoje irei compartilhar com vocês os 47 melhores efeitos sonoros mais usados pelos YouTubers. Eu coloquei os exemplos dos efeitos sonoros aqui no vídeo separados por números, então vocês podem conferir aí e ver qual o efeito mais agrada a vocês. Na descrição eu deixei o link para você fazer o download de todos os efeitos sonoros. Lembrando que os efeitos estão separados por números, então eles estão divididos, ok? Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever, pois estarei trazendo muita dica e conteúdo para ajudar vocês. Um abraço! Morri! Tum, tum, tum.